Olá a todos, eu me chamo Maxwell da Paixão de Jesus Santos, sou aluno de doutorado da UFMG. Hoje eu vou falar com vocês sobre interseção completa em espaços multiprojetivos. Inicialmente vamos definir o que seria essa interseção completa. A gente toma X como sendo o produto cartesiano de PN1 até PNK, chamamos isso de espaço multiprojetivo, onde o N é a soma dos NIs e o K a gente toma pelo menos o maior igual que 2. Uma curva C é dita interseção completa em X, se existem divisores N-1 divisores em X, tal que a interseção desses divisores dá C, e não existe nenhum subespaço projetivo multiprojetivo de X contendo C. Aí aqui uma observaçãozinha, como o pique de X são K cópias de Z cartesiano, a gente temos a cara de cada um desses divisores e pela forma de adjunção a gente pode tirar quem seria o divisor canônico da curva. Aqui uma definição do que seria a gonalidade. Se C é uma curva suave, a gonalidade dela será o menor inteiro N para o qual a gente tem um morfismo não constante de grau N para uma curva de gênero zero. Aqui a gente tem o teorema de Lazarsfeld, que ele diz o seguinte: se a gente tem uma curva de interseção completa no espaço projetivo qualquer, do tipo D1 até DN-1, com o menor grau sendo no máximo 2, no mínimo 2. Então, a gonalidade vai ser maior ou igual que esse produto. Aí, a partir das ideias do Lazarsfeld, a gente conseguiu notar que, pegando os pontos centrais da demonstração dele, a gente consegue induzir o próximo teorema, que se a gente pegar uma curva interseção completa, aqui a gente está trabalhando só com um multiprojetivo de dois PNs da vida, e a gente exige que a soma de N mais M tenha que ser pelo menos 3, porque se for fazer um P1P1, o caso é trivial. Então a gente exige pelo menos maior ou igual que 3, a soma de N mais M. Aí, dado uma curva em interseção completa pelos divisores de bigrau A e BI, e a gente supõe que o primeiro é do tipo 1, 1, e que os AIs BIs com I variando de 3 até m mais n menos 1, e induz um trifold cujo grupo de Picard dele é o mesmo do x, ou seja, z vezes z. Então, a gente tem que a gonalidade vai ser maior que o produto de todos os divisores, começando de 2 até n mais n menos 1, vezes essa seção aí, que é H vezes L, onde H seria o pullback do hiperplano em PN e L o pullback do hiperplano em PM. E F é induzido pela essa subvariedade que é H vezes L. E dentro disso, a gente consegue um novo teorema que diz que se é uma curva em interseção completa no multiprojetivo, se o canônico dela for uma seção do tipo 1, 1,
Então, C satisfaz as hipóteses do teorema anterior. Aí, a gente pode fazer um exemplo aqui rapidinho, que se C é uma curva de gênero 8, então a linearidade dela é 5 e possui, se C é uma curva de gênero 8, diagonalidade 5 e possui um G27 não adjunto, então Mukai e Ide provaram no trabalho deles que C é a interseção completa dos seguintes divisores: 1, 1, 1, 2 e 2, 1 em P2, P2. Aí a gente se pergunta agora: se a gente der uma curva suave que for a interseção completa de 1, 1, 2 e 2, 1, será que ela satisfaz as condições de Mukai-Ide? Bom, a resposta é sim. Porque se a gente pegar uma curva que é a interseção completa desses três divisores, a gente consegue tirar que o canônico dela é do tipo 1. Logo, a gente consegue também tirar que o gênero dela é necessariamente 8. Basta a gente fazer o produto dos divisores com o canônico. A gente vê que o grau da curva é 14, logo ela tem gênero 8. E como ela é do tipo 1, a gente pode aplicar o teorema que a gente fez aí em cima e aplicar esse teorema aqui, que a gente ganha que a gonalidade da curva é maior ou igual que 5. Como a gente está em gênero 8 e a gonalidade vai ser no máximo 5, então a gente ganha aqui a gonalidade é exatamente 5. Agora, por fim, a gente vai ver que cada uma das projeções equivale ao divisor do tipo 1, 0, 0, 1. Isso, eles são, cada um deles é livre de ponto de base, porque caso contrário, porque a curva não está contida em nenhum desses divisores. Porque se tivesse, então estaria contido num divisor do tipo P1, P2, e isso é possível provar que gera um absurdo. Logo, cada um deles induz um G27 em C. Aí, caso a gente tivesse que esses divisores fossem equivalentes, então teríamos um mapa não constante de C para uma curva de no máximo gênero 6, o que é um absurdo, já que nossa curva tem gênero 8. E aqui estão as referências que eu usei no trabalho. Aí está Mukai-Ide, curvas canônicas de gênero 8. E esse é o trabalho do Mukai, que curvas espaço-simétricos. E por fim, o trabalho do Lazarsfeld, Lectures on Linear Series. É isso. Obrigado pela atenção.